Sonhando com a primeira habilitação? Vá agora mesmo no CFC Zilkowski e seja um motorista habilitado você também. Faça a primeira habilitação com pagamento facilitado. Aulas teóricas e práticas com os melhores instrutores. CFC Zilkowski, há 19 anos formando condutores. As especulações políticas em TAPs estão aumentando e o clima das eleições está subindo. Entre as que mais crescem são as especulações quanto ao PDT, que ainda não divulgou pré-candidatos. Nas esquinas da cidade surgem cada vez mais pré-candidatos para o partido, mas nada de definição. Nesta semana, até mesmo a pré-candidata pelo PTB, Evânia Nunes, teve o nome vinculado a uma possível coligação com o PDT, o que logo foi desmentido pelo Facebook. Em nota, publicada na rede social, a pré-candidata disse estar certa com sua coligação e que tem o pré-candidato a vice, Rafael Fernandes, definido. A campanha eleitoral só começa a valer 45 dias antes das eleições, o que data em 16 de agosto. Mas a nota da pré-candidata afirma que outros já começaram a campanha e com muita sujeira, o que pode ser uma alfinetada.